Blitz. Sunny and Godric landed somewhere on this floating island. They don't seem to have gone too far. Bird's eye perspective can trick you. What looked a short distance from above can turn out to be quite a hike on land. Ó, oh, que massa esse gráfico. Paga o lanche pro seu irmão. É doido, é? Achei cheio da grana, porque eu vou pagar. Meu irmão é rico, pô. Pegar aquilo ali embaixo não, mano. Deixa pra lá. Botão errado. O que eu fiz, mano? Isso aqui que eu queria soltar. Calma aí, eu tenho que criar uns paradinhos aqui, ó. Botar mais alto. Balanço e pulo. Não acredito que não foi. Ah, ele parou, velho. Por que ele bateu ali se não tinha nada? Ah, que merda, cara. Tinha nada pra ir bater aqui. Quebrar isso aqui, só de raiva agora. Não tem como quebrar não, calma aí. Aquilo ali. Nossa, não pegou. Vou fazer uma coisa melhor. Vou pegar uma cópia aqui. Ah! Eu não fiz isso antes.
Toma! Caiu. Nossa, olha que top, mano, esse gráfico. Caraca, o jogo tem um gráfico incrível. Happy looking, fellas. Sua live está ficando com um público bom, mano. Tá nada, pô. As pessoas têm. Ah! Uma pessoa! Nada a ver, Lucas. O que você tá falando, mano? Tá viajando, né? A sua que é boa, Lucas. Sempre tem 10, 11. Você é o cara, mano, das lives, cara. Você é fodão, mano. Você é o mestre das lives. Você é brabo. Oxe, por que o outro soltou? Ah, não pode três, né? Corda? Nossa. Pensei que podia várias cordas. Faço aqui agora. É isso. Como eu abro aqui? Eu passo aqui agora, mano. Eu acho. Será que tem que colocar o cara pra se pendurar? Depois pedir pra subir? Thank you.
Nossa. Você viu, velho? Que esse jogo é cheio de puzzle, cara. Clockwork knights seem pretty intent on guarding this road. So it might lead us somewhere important. Temos tudo. Tá, agora. Soon we'll find the triplets, and I'll be the hero again, and Margaret will take me back. And this horrible ordeal will finally be over. Sure. And the kingdom and the Astral Academy will be magically restored. And all the missing lords and ladies and wizards will be found with the stroke of a wizard's staff. Realistically, I'd say in the best scenario, we have a 50% chance of a happy ending here. Tá, temos 3 pontos de habilidade. Vamos ver o que eu vou colocar aqui. Ó, do cavaleiro coloquei praticamente tudo já. Só faltou essas duas aqui. Que eu acho meio inútil essas duas. A da arqueira eu coloquei tudo já. Ó. Só falta o do mago. Só que o do mago também é tudo inútil. Não sei se eu vou colocar aqui, deixa eu ver. Poderosa rajada de vento que pode derrubar objetos solto inimigo. Ai, sei lá o que eu coloco aqui, mano. Talvez isso aqui de levitar o inimigo. Sei lá. Ó, a gravidade agora também pode ser revertida para os inimigos. Ó, isso aqui é bom. Mas eu teria que ter mais 2 pontos de habilidade aqui. Só se eu tirar do cavaleiro aqui, tem coisas inúteis, tipo...
Sei lá. Qual canal? Vamos lá. Vamos seguir em frente. Pontius, Zoya, I think this is one for the two of you. I hope my fire arrows don't lose their edge down here in the dump. Tem que ficar no fogo. Top esse visual. Pegar na água. A ponte que eu fiz, mano. Brinca com o trão. Puxa, é brabo. Ah, tem que quebrar ali. Eita. Sério que eu caí? Oxi, por que ela não segurou? Ah, mano. Olha, agora ela segurou. Que estranho. Bugadão. Fazer uma parada aqui, ó. Escada. Ooh.
Carai! Seus rolamentos, pô! Caraca, como eu vou subir aqui? Vai quebrar? Tem que subir isso tudo, mano. Para. Caraca, vou subir aqui. Não! E ó, brinquei com o Trão. O Trão sobe tudo, mano. Pensando o quê? Poxa, é brabo, escalador mundial. Cara igual o Trão. Caralho, Mutro, vai ser burro em outro lugar, pô. Sabia que flash, eu tenho que colocar essa bola aqui, eu acho. Thank you.
Subiu essa bola, mano. Olha que o Mutrão conseguiu, mestre dos mestres. Como passa a boleta? Was a horrible ordeal. Please don't make me do it again. Yes, everything's good. Everything will be fine. The employees of the Clockwork Knight Assembly Workshop must regrettably inform you of their immediate resignation. There are no services or amusements here in the Emerald Valley, and the climate is far too humid. And we're also concerned with some of your ethical choices. For example, kidnapping and experimenting on young wizarding students has been a long-time concern of ours. So I guess this is where the clockwork nuisances all came from. E agora, o que eu faço? Tem dois escudos? Ah, Gabriel sabe, mano. Caraca. Sabia não, nunca encontrei uma bola dessa aí. Ah, tem que usar a bola no meio do escudo de novo. Eita, pô, que isso? É verde agora? Será que é a luz do escudo? Tiny glowy cabbage. That's new. A poison flower.
Testing, testing. Caralho. Não é tanta coisa que eu já... Sabia que dava para travar assim. Ah! Eu gelei ali sem querer, mano. Lá em cima logo. Não vamos parar, não. De boss, mano. After what you tried to pull at the Bastion of Hope. Godric, your basilisk failed, and you kept it from me. I didn't want to disappoint you. How are we to strategize if I am not kept up to speed at all times? 10 bucks for more. They'll hear us. Ah, não vou ali só para pegar baú, não. Tô afim dessas colecionáveis, não. Tem que acabar com o negócio. Eu faço aqui.
que eu faço aqui, mano? Ixi, mano, não faço a mínima ideia que tem que fazer aqui. Será que eu tenho que criar uma ponte ali? Pra chegar naquele negócio ali? Acho que é isso. Criar uma ponte aqui. Ixi, fiz errado já. Calma aí. Vou colocar a bolinha aqui primeiro, eu acho. Como ela vai entrar ali? Dois, dá pra colocar mais um aqui. Ixi, Maria, nem sobe. Eu desço com a bola lá. Ah! Ai! Consegui! Não! Calma! Ah, vem vários. Ufa, mano. Caraca, como eu consegui isso, mano? Sério. Tô de cara agora, hein? Consegui isso aqui. A poção foi embora. Agora lascou. Tiro dos dois lados. Como eu vou defender dos dois lados?
Peguei. Fala, Cronos. Quanto tempo, mano? Tá sumidão, hein, Cronos? Como você tá, mano? Boa noite. Tá sumidão, Cronos, mano. Ainda tô nesse jogo aqui, lembra, Cronos? Que eu comecei ele. Tá na última fase, eu acho. Eita, pô, é boss? É boss. Ferrou. Ai, carai. What is this? They just keep coming. I don't know how long I can keep on fighting them. Mano, vai parar de vir bicho enquanto eu não destruir os negócios ali em cima. Putz, morri. Como é que eu já leio o chat, pronto, que você falou aí? Ele não consegue me acertar dali? Que bom. Boa. Chili. Someone must like it hot. I hope this magic snowflake won't melt before we find its owner. Caraca, ainda tem mais. Vamos lá. Um pouco sumido mesmo, meio sei lá esses dias. Estava sozinho em casa, né? Porque tô separado. E ultimamente fico muito só. Aí saí e vim na praça comer açaí. Ô louco, açaí é bom, hein? Faz tempo que eu não como açaí. Aí na Twitch pra saber como tá, porque vim na... sozinho, então estava me sentindo sozinho. Aí tive que correr. Ah, entendi. Mas cadê seus irmãos, amigos, todo mundo? Cadê a galera aí pra você? Curtir. O resto tá tudo bem, né, Cronos? Tudo de boa. And they still have Julius, Lucius and Agnes. We must find them soon. E agora é a última fase, hein? Agora é a última fase. Será?